Wäre ich unter dir eine Wohle hier auf die Ila, lasse ich lachen mit dem Buchholz, geht einmal im Winterleiter. An denen? Ich an der Haschens, noch weit. Und bei der Kunde, wie wir mal tun, hier dort sagt, hier lebt, sagt, wo. يعني صورك في الضلمة ازاي؟ كابو ابو يسمعوا انا صار جيت ابو ابو يعني حتى وين النور قاطع بدك مرة Tell me how to live life in these times. It feels like nobody's right. Yeah, so I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. Vários dias sem ir pra academia, missão cumprida, lupinho pra ir embora, tênis All Star pra treinar. Eu amo porque eu sinto o chão na hora de fazer os agachamentos. Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Soraya Ed Oficial, e agora oficial, né? Bom dia, boa tarde. Gente, eu vim pra academia, vocês viram os gatinhos, cheio de gatinho aqui na minha volta, que eu tava lembrando, sabe, quando eu cheguei aqui no Egito. Quando eu cheguei aqui no Egito, a vida não foi fácil pra mim. Era muita dificuldade, apesar que, assim, comparando com outras bailarinas, com outras estrangeiras, minha vida não foi difícil, eu fui uma privilegiada. Dentro das minhas limitações como ser humano, pra mim foi uma época muito difícil, sabe? Eu morei em lugares, gente, bem populares. Eu recebia bullying e chacota o tempo inteiro pelo fato, simplesmente pelo fato de eu ser bailarina, pelo fato de eu simplesmente passar nos lugares e as pessoas me verem carregando uma malinha, eu de maquiagem, eu tá indo para um táxi, por exemplo, e as pessoas acharem que eu era bailarina, eles deduzirem, claro que eles estavam certos, né? Mas aí, a partir daí, tentar moldar, assim, toda uma figura, uma persona pra mim que não fazia parte, não me representava. E aí você recebe um monte de piadinha, sabe? Aquelas coisinhas que você vai entrar na sua casa, você escuta. Uma vez, num outro ponto que eu morei também, tudo isso antes de eu casar, eu morei numa casa que eu tava sem carro. E aí eu tava cansada de pegar táxi, receber cantada de taxista, e o taxista perguntando, querendo saber da minha vida, porque eu maquiada, né, aquela maquiagem pesada pra dançar, palco e o cabelo todo caracolado, dava pra ver que eu era uma artista, eles conhecem. Ainda mais o pessoal que é taxista, que trabalha à noite. E aí, gente, uma vez eu aluguei um carro, fiquei com esse carro um mês até eu comprar o meu. O que que aconteceu? Quando eu desci, o carro tava todo enfeitado de papel higiênico e escrito, a bailarina. Mas isso, assim, era muito específico de xingamento. Aqui tem todo um sentido. E por que que eu tô contando isso pra vocês? Porque no último vlog, pra quem foi no final do vídeo, viu eu pegando o caderninho dos meus agradecimentos, meu caderninho da positividade, assim que eu chamo ele. Isso eu aprendi com a Ju Marconato, que é uma amiga minha incrível,
incrível. Quero indicar pra você o conteúdo dela, porque o conteúdo dela é simplesmente incrível. E ela que me ensinou a ter o caderninho da gratidão. É da gratidão, é da positividade, então o que que eu faço? Antes de eu dormir, eu escrevo todas as coisas que aconteceram boas comigo. Aí eu falo, ah, hoje aconteceu isso, aconteceu aquilo, e sou muito agradecida, muito obrigada, gratidão, essas coisas. Não vou te sugestionar. Você agradece com o seu coração do jeito que você sente bem, do jeito que você acha que realmente você está agradecendo. Hoje eu tava vindo aqui pra academia e por isso que eu resolvi gravar daqui pra vocês. Porque eu tô perto da natureza, aqui tem um jardim incrível, tem os gatinhos, aí tem verde pra caramba, tem a piscina. E aí eu fico vendo como eu sou uma pessoa que, graças a Deus, passei pelas minhas dificuldades e nunca deixei de acreditar. E aí eu tava lembrando disso tudo, agradecer pelas coisas positivas e negativas. Eu tô falando tudo isso pra vocês só pra poder dizer que, assim, no Brasil é difícil, mas é mais fácil, gente, acreditar. Acredite em mim, do que para pessoas que moram fora do país. Porque, olha, gente, morar no Egito não é bolinho, não, viu? Não é fácil morar aqui. Nenhum lugar fora do Brasil. Hoje em dia eu amo morar aqui e tudo, mas eu não vou dizer para você que é fácil, não. Quando você passa por esse tipo de experiência, você tá sempre sozinha, vivendo sozinha, porque por mais que eu seja casada, tenha a família do meu marido, eles não são minha família. Não, para mim, pode ser para você, pode ser que todo mundo considere, mas eu tenho bem separado. Marido é marido. Amanhã, hoje ele é meu marido, amanhã pode não ser. Pelo menos aqui no Egito, a maioria das pessoas que separam o relacionamento, eles não viram amigos. Não é igual no Brasil. Mesmo que seja de comum acordo, se amanhã Deus me livre e guarde, espero que não aconteça, mas se eu e o Meg a gente chegar à conclusão que a gente não vai ficar junto, acabou. Todos esses 20 anos que a gente tá junto, foi pro saco. Tem gente aqui no Egito que até quando separa, tendo filhos, não fala mais. Imagina sem ter filhos, que é o meu caso. Gente, então não é fácil. Então ficar longe da família não é fácil. Eu vim comprar pão aqui, ó, nesse lugar aqui pro Meg, sabe, gente? Aí eles me oferecendo um monte de coisinha pra eu experimentar. E eu não posso. Não é que eu não posso, né? Eu não quero. Mas muito gorduroso as coisas. Enfim. E eu falei, ai, pena que eu não podia filmar pra vocês. Porque não dá, né? Pra filmar o povo sem a autorização. Eu amo esse chaveiro. Olha. Obrigada, viu? Foi presente. Gente, eu tô arrumando a minha carteira, porque eu sei disso já há muito tempo, na minha família, na parte do meu pai, todo mundo fala que a coisa mais arrumada na sua vida tem que ser a sua carteira, onde você carrega seu dinheiro. E sim, faz diferença sempre. Quando eu tô com a minha carteira arrumada, meu amor, minha carteira tá sempre cheia de dinheiro. Quem é que faz isso na carteira? Acho que ninguém, só eu, né? Tanto papel, eu vou pagando as coisas com cartão e vou guardando os recibos. Pra quê? Sendo que vem pra mim pelo aplicativo do banco. Agora eu tô juntando tudo, vou jogar todo esse negócio fora e organizar o meu dinheiro. E olha uma coisa que eu vou falar pra vocês também, moeda. Muita gente não pega moeda, pelo menos algumas pessoas que eu conheço não gostam de usar moeda. Eu era uma dessas pessoas. Não pego moeda de troco e blá blá blá, mas moeda também é dinheiro. Por menos que valha, é dinheiro do mesmo jeito. Deixa eu mostrar pra vocês o dinheiro egípcio. Aqui no Egito a gente chama o dinheiro da gente de libra e pound. Pound em inglês, libra em português ou espanhol. Em egípcio é guiné. Aqui nós temos uma libra. Ó, olha que bonito o desenho delas. 50 pounds, aqui escrito em árabe e do outro lado em inglês. 10 pounds. Eles renovaram o dinheiro, antigamente era fedido. Essa aqui é a nota antiga, tem uma nota nova que eu ainda não tenho ela. Já peguei ela, mas gastei. Em árabe. 20 pounds egípcios.
e em inglês aqui, 20 pounds egípcios. Eu acho lindo os desenhos. A primeira vez que eu vim pro Egito era a coisa que eu mais achava linda. 100 pounds, ó. É a esfinge. Ó. 5 pounds egípcios. Aqui, ó. Bom, eu vou organizar aqui e já volto para contar o que aconteceu ontem. Por que eu estou no dia seguinte, não falei com vocês ontem? Porque, meu amor, claro, vida egípcia é a montanha-russa, né? Então, babados aconteceram ontem, já volto para contar. Deixa eu só organizar esse dinheiro, mostrar minha carteira, que agora tá aqui, ó, vazia. Eu vou arrumar ela e mostrar para vocês. Porque, sim, a gente precisa organizar a carteira para ter dinheiro na carteira. Porque olha o tanto de lixo que tinha na minha carteira. Tudo isso coisa de carteira. Opa, ó, um dinheiro no meio. Gente, um pouco de dificuldade que eu tenho, porque o dinheiro egípcio, ele tem, ó... Ele tem diferença de tamanho, sabe? Eu não sei se os outros dinheiros têm diferença. Agora eu vou botar os meus cartões aqui e vou botar os meus documentos. Deixa eu mostrar pra vocês o RG do Egito. Olha o RG do Egito. Ó, que chique. Ontem eu fui lá buscar as coisas, né? Fui na... mercado, comprar as comidinhas do Mega e tal. Chego em casa, vi ele branco, passando mal, falando assim, arruma que a gente tem que ir no veterinário aqui perto. Falei, veterinário, o que aconteceu? E ele tremendo, falei, o que aconteceu? E ele não conseguia nem falar. Sabe quando você tá nervoso? Se a pessoa tá nervosa, não consegue falar, fica, então, não sei o que, com a mão no peito, assim, com a mão na barriga, porque ele tem cólon. Então ele tem, acho que é cólon que chama em inglês e português. Sabe aquelas coisas que quando dá nervoso, estresse, a pessoa fica com a barriga doendo? Eu acho que alguma coisa nos intestinos. Aqui no Egito chama de cáulon. Já falei pra vocês sobre isso, que ele tem esse probleminha, essa condição na barriga dele. E aí eu fiquei, né, o que que aconteceu? E ele não conseguia me explicar, porque ele tava acelerado e nervoso e com dor e não sei o que. Falou, vamos, peguei, joguei a roupa, porque eu já tinha vindo da academia, joguei o camisão, do jeito que eu tava, suada, com fome, e fui. Fui dirigindo, que isso não acontece. Você quer saber se o bofe tá mal, é ele mandar eu dirigir. E eu assim, né, cadê os cachorros? Ele falou, tá lá em cima, vamos, que eu vou te contar o que aconteceu. Ele me contando que ele tava passeando com os cachorros. Pra quem não sabe, eu tenho dois pitbulls, uma menina e um menino. O menino, ele tem algumas condições mentais, ele é violento, ele não se adapta com ninguém, nem mesmo comigo, já me atacou no passado. Então nem mesmo eu fico com esse cachorro quando o Meg não tá em casa. E mesmo quando tá em casa, o cachorro tá sempre preso num canto com o Meg, e aí eu passo, circulo pela casa. Aí o que que acontece? Tá o Meg passeando com os cachorros, quando do nada, gente, aparece um daqueles cachorrinhos poodle, avança no pescoço do meu cachorro. Do Loki. E o Loki, pra se defender, pega o cachorro, abocanha ele pelo cangote aqui e começa a chacoalhar. Claro, tudo isso que eu tô contando pra vocês, né, do cachorro chegar, abocanhar, o outro pegar, aconteceu na boca do Maggie em um segundo. Nisso, o dono do cachorro vem correndo, pega na boca do meu cachorro e tenta abrir. Enquanto isso, o Maggie tá fazendo as coisas de segurança que a gente aprendeu quando tinha um treinador, porque sim, esse cachorro já foi adestrado. Tentamos, mas é assim, ele é adestrado assim, muito entre aspas, porque ele não aceita comandos, só do Maggie. Sim, com o Maggie senta, levanta, vai, para, ele vai. A não ser... Então é basicamente isso. Quando esse meu cachorro, que ele se encontra numa situação que é diferente da rotina básica dele, ele fica meio hiperativo, assim, não atende, não escuta, ele não consegue escutar ninguém. E aí, claro, gente, isso daí foi uma confusão, porque aqui no Egito também, a gente não tem certeza, graças a Deus, a gente nunca passou por isso. A gente tem, aqui tem uma lei que, assim, se acontece algum babado com você e seu cachorro na rua, dele atacar alguém, dele atacar algum outro bicho, leva todo mundo pra delegacia e lá resolve o que que vai fazer com o cachorro, se é que você me entende. Nem gosto de verbalizar isso. Sempre o Meg, ele anda com o cachorro com o focinheira, caso você esteja se perguntando, ah, por que que não bota uma focinheira num cachorro desse quando vai na rua? A gente toma vários cuidados. O primeiro cuidado é focinheira. Segundo cuidado, a gente sabe os horários que o jardim tá vazio. Por quê? O segurança do jardim que o Maggie leva eles pra passear, ele liga, fala, ó, oh, senhor Maggie, vem pra cá agora que tá vazio, pode vir. E é sempre no mesmo horário, é sempre entre 4 e 5 horas, e de manhã cedo, que o Maggie vai cedo, entre 9 e 11 horas. Esses horários é o horário que não tem ninguém, não tem criança, não tem bicho, não tem nada. Quando chega lá, não tem ninguém, ele olha, além do cara avisar, o segurança também fica olhando, e aí ele tira a focinheira pro cachorro ficar livre, né? Com, claro, preso ali, pro cachorro cheirar, pegar as coisas. O Maggie leva a bolinha deles,
com eles dois, porque a Gina se solta, ela não faz nada, ela é um bebezinho, mas ela sai correndo e assim, como se não houvesse amanhã. Então a gente, pra proteger ela, né, de um carro, de dela correr pra longe da gente, a gente sempre ali na cordinha. E aí, ele tirou a focinheira do nada, ele falou, Soraya, do nada apareceu aquele cachorro. E aí a gente foi lá no veterinário pra ver se tinha acontecido alguma coisa com o Luluzinho. Não, graças a Deus ele tava bem, mas claro, machucadinho aqui atrás. Aí o dono do cachorro gritando, brigando. Aí o veterinário, que nem é nosso veterinário, a gente foi aqui perto no posto de saúde que tem aqui no centrinho, que é onde eu tava, inclusive, comprando os pães que vocês viram, ali naquela região. E aí o veterinário falou, escuta, você tá errado, como que você libera seu cachorro? Aí foi que a gente descobriu que o cara, não é que ele liberou o cachorro da corrente, o cara tava do outro lado. E aí ele tava, sabe essas guia que você anda com o seu cachorro, que é dentro de uma coisinha assim, você vai liberando pro cachorro passear? Aquilo ali soltou. Tava quebrado, deveria estar muito antigo, a gente não sabe. Porque realmente o cachorro, segundo a Omega, ele tava com o negócio no pescoço, só que livre. E aí, claro, né, deu tudo certo no final, a gente ficou umas 2 horas lá no tudo, até dar tudo certo. No final, eles dois, os dois machos, né, o meu marido e o outro cara, dono do cachorrinho, deram lá umas discutidas, porque assim, nós estávamos na razão. Depois o cara, depois que tava tudo bem, o cachorrinho já tava com bandagem, tava todo medicado, tudo certo. E a preocupação do cara era se o nosso cachorro era vacinado. Sim, ele é vacinado, então tá tudo certo. E aí, no final das contas, eles dois conversando, chegaram à seguinte opinião, que é o Qadar. Que aqui no Egito a gente fala, que no Brasil também vocês usam isso como a Maktub. É uma coisa que estava escrito, é destino. Os dois tinham que passar por essa tensão, os dois tinham que passar por isso, por alguma lição que a gente não sabe, né? Mas aí foi isso. Aí ontem, claro, eu cheguei de lá, gente, eu tava muito cansada, muito, mas assim, eu tava mais estressada. E ainda cheguei, eu deixei o Megan aqui, porque ele tava sem condição de dirigir, aí deixei o carro aqui. E aí a gente foi ligar pra farmácia pra ele tomar a injeção dele, tadinho. Porque aí quando ele tá nessa situação, ele fica muito, muito, com muita dor. Pedi a farmácia, o cara veio dar a injeção, ele tomou a injeção. E aí a gente foi assistir o quê? Vandinha, da Netflix. Ai, gente, uma delícia. E aí, assim, muitas de vocês estão me perguntando assim, ah, mas o Megan, cadê ele? Ele não aparece mais nos vlogs? Gente, ele não quer aparecer nos vlogs. Por algum motivo, ele não tá satisfeito. Quando ele se vê no vídeo, ele não gosta, ele fica chateado. E ele falou, Sou, não me filma. Se você filmar, por um acaso, filma minhas pernas, não filma, eu nem eu de costas. Então, gente, eu não vou obrigar, porque essa opção de ter um YouTube, de fazer aqui um vídeo falando da minha vida pra vocês e abrir tudo que eu abro pra vocês, a opção é só minha, né? Não é dele, ele não quer isso na vida dele, então tá tudo certo. Agora eu vou fazer o quê? Enquanto eu tava falando com vocês aqui, arrumei tudo, aí chegou o quê? Comida! Essa comida deliciosa, gente. Muito boa. Aí eu vou comer, eu vou almoçar, porque, meu amor, eu tô comendo muito mal, comendo errado mesmo, assim. E comer errado, assim, não é comer porcaria, não tô comendo porcaria, mas tô comendo, tipo, eu não tava seguindo minha dieta, então muita coisa, as vitaminas não estão em dias. Eu tenho que voltar com a minha nutricionista, só que agora eu não tô conseguindo mandar dinheiro pra ela daqui, lá pro Brasil. Claro que ela falou, a gente faz a parceria, mas eu não gosto de fazer parceria com médicos, com prestadores de serviços desse tipo, porque eu acho que eles merecem o dinheiro deles e é o trabalho deles, né? Vocês estão vendo aqui, ó, né? Eu deixei aqui de propósito aparecendo que esse plástico preto aqui ainda tá sem o vaso. Lembra no vídeo, pra quem não assistiu, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Lembra que a gente foi lá naquela fábrica de vasos e coisas de argila? E a gente comprou os vasos, né, gente? Só que aí os vasos até hoje não chegaram, não estavam prontos. O das pirâmides, pelo jeito, ó, não vai nem chegar. Porque o cara falou assim, ah, é porque tem que ser só vaso grande pra ter as pirâmides, então não cabe, não sei o quê. No final das contas, a gente vai ver. E a gente chamou a fonte, né? Vai pegar aquela fonte que eu mostrei pra vocês, mas o Meg pediu pra fazer em rosa e verde. Gente, esse aqui é o meu almoço, tá? E minha janta. Aqui tem 100 gramas de arroz. Eu poderia comer legumes à vontade, mas eu botei 120 gramas. 100 gramas de filé de frango grelhado. E salada baladi. Gente, essa salada aqui, ó, aqui no Egito, chama salada baladi, tá vendo, ó? Que é exatamente isso aqui, ó. Um pouquinho de repolho, pepino. Ai, minha colher tá suja de arroz. Pimentão, tomate, pimentão vermelho, tá? Tá vendo? E aí tem umas, aquela cheiro verde também dentro. Isso aqui chama salada baladi, salada popular. Vou comer. Sim. Bom, meus amores, eu vou encerrar por aqui. E no próximo vlog eu continuo, porque agora eu estou indo no veterinário.
Quero pedir pra você que chegou até aqui, deixar seu like, porque, gente, isso ajuda muito, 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 muito o canal. E aí o YouTube entende que o meu conteúdo, ele é relevante para as pessoas. Por favor, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo para todo mundo que gosta de rotina, de vida em outros países, de outras experiências, tá bom? Dá essa força aqui. Bom, meus amores, um beijo e amo vocês.